Olá, pessoas da internet, tudo bem com vocês? Eu sou a Karina, esse é o meu canal Vem Cá. E hoje é Dia das Crianças, neguinhos! E eu resolvi fazer um especial de Dia das Crianças, mostrando algumas coisas que eu tenho aqui em casa ainda dessa época. Muito velha, é? E contar algumas histórias da minha infância. Então, vem cá. Pra quem me segue no Instagram, tá vendo que eu já tô desde semana passada postando foto de criança. Eu adoro. Porque sempre que chega outubro, eu começo a revisitar essas coisas. Você quer estilo, arroba. O início de tudo, né? Vamos ver coisas que eu achei. Um tanto de coisa, um monte de coisa aqui. Vamos olhar junto isso aí. Vou começar pela coisa mais nada a ver que tá aqui na minha frente. Eu tenho a coleção de pedras, tá? São pedras bonitas. Olha essa aqui, que linda. E tem umas pequenininhas, olha ali atrás. Olha o tamanhozinho das pedrinhas. Olha que bonitinho. Olha isso aqui. Muito de humano essa criança. O tipo de coisa que vem cá colecionava quando era criança. Eu colecionava cartão telefônico também, que meu pai usava muito. Aí eu pegava tudo pra mim. Olha essa, parece um olho. Ai, crianças dos anos 90 e 2000. Quem é dessa época lembra da Bia Bedran? Ai, meu Deus. Você botava o CDzinho e tinha as musiquinhas da ilha. Você clicava na ilhazinha assim, cada parte tinha uma musiquinha. Perdi meu anel no mar, não pude mais encontrar. E o mar me trouxe uma concha de presente pra me dar. E o quê? Ai, que nostalgia da porra. A vida tem segredos, que segredos tem a vida? Vou te contar um segredo, vem cá. A música oficial desse canal vai ser a vinheta, eu cantando isso aqui. Pesquisa no YouTube que deve ter as musiquinhas dela. E aqui tem um livrinho de desenhos, tá? Muito talentosa, menina, vem cá. Podemos ver aqui um espécime muito bem desenhado de uma árvore. O sol muito quente. Eu quis entrar no colégio pra aprender a escrever, pra poder fazer cartinha de amor pra minha mãe. Eu entrei no colégio com 5 anos, na alfabetização. Eles e ele, eu te amo muito. Oh, que criança fofa. Vocês conhecem fita cassete, crianças que estão assistindo esse vídeo? Antes não tinha YouTube, a gente tinha que comprar um negócio desse tamanho assim pra botar num aparelho e assistir. Olha que bonito. Eu botava isso no negócio, ele rodava aqui assim, ó. Aí o filme girava e passava na televisão. Esse aqui é da Disney, é do Mickey. Tem aqui duas fitas. Tinha mais, eu tinha da Vida de Inseto também, adorava. Ai, que bonitinho. E eu colecionava a revista Recreio. Eu não sei o que eu fiz com a revista Recreio, mas ainda tem muita coisa delas aqui. Que era esse negócio da Circomix, que você ganhava os bonequinhos e colecionava. Eu não tenho mais eles. Mas aí tinha a historinha, era uma mini HQ. Olha que bonitinho. Eu gostava mais dos Rock Animais. Ai, Rock Animais no meu coração. Aí tinha os livrinhos de piadas, piada tosca, né, que a gente aprende. Mas eu adorava esses livrinhos de piada, meu Deus. Ficava lendo isso horas. Aqui tem mais do... Ai, Rock Animal. Tem uns Rock Animal aqui. Ai, era muito legal. Vocês conheceram o Rock Animal, gente? Tinha os bonequinhos, que ele era uma... Cada um era uma pedra e ele virava um bicho. Você desmontava a pedra e ele virava tipo uma águia, um urso, um canguru. Ai, saudade. Eu dei pro meu priminho, Miguel. Aí também eram HQs, olha, era muito legal, cara. Eu amava muito isso, comprava, tipo, sei lá, se era todo mês, toda semana. Eu sei que eu ia sempre na banca com meu pai comprar. Pai, você é top. E outra coisa que eu comprava era isso aqui, rapaz. Revistinha Witch. Várias e várias. Eu tenho da 2 até 11. E elas vinham com um brindezinho. Acho que eu ainda tenho um colarzinho guardado. Que ela terminava e tinha historinha. E elas eram bruxinhas. 2002. Aí tem as 5 bruxinhas, né? Will, Irma, Tarani, Cornélia e Railin. Acontecia que o quê? Eu adorava a Railin. Essa aqui é a japonesinha. E ela era a bruxinha do ar. E Roberta adorava a Irma, que era a bruxinha da água. Essa aqui. Aí teve um dia que a gente ficou na piscina da casa dela. Aí, tipo, a gente ficou muito tempo na piscina e não tava assim, um tempo muito quente, tava meio chovendo, e Friburgo é frio, né? Aí, e ela não enrugou os dedos. E como vocês podem perceber aqui, a menina Railin, ela tem o cabelo roxo. Eu comecei a ficar com a boca roxa. Aí a gente ficou, caraca, tu é muito Irma mesmo, tu nem ficou com os dedos enrugados na água, hein? Pô, super, super poderes. E eu ficando roxa, nossa, eu sou muito Railin.
aquelas crianças mesmo, meu Deus do céu. Roberta, BFF, desde a alfa, desde 5 anos de idade que a gente é friends. Tenho 24, só pra constar aí o cálculo de tempo pra vocês. Aquela amiga que eu falei no vídeo 50 fatos sobre mim, que nós já temos há 18 anos de amizade já. E a gente tinha um negócio que a gente usava tênis de velcro, ortopé, que era tipo uniforme do colégio. A gente tinha o nosso código de migas, que era cruzar o velcro dos nossos tênis, porque nós éramos migas, né? A gente buscava um tênis igual. Quando a gente tava brigada, a gente tirava o X, tá? Era um shade, falava, pô, tô puta contigo. Tirava o X e botava reto. Você olhava, putz, tão brigada, entendeu? Ai, Roberta, te amo, amiga. Outra coisa, assim, que aconteceu com ela uma vez, que a gente fica, gente, não foi mais tão criança, a gente já era mais velha um pouco, que a gente foi assistir Motoqueiro Fantasma e a gente comprou suco de uva no McDonald's e a gente foi assistir o filme bebendo suco de uva. Eu não sei o que tinha naquele suco de uva, não tinha nada, mas a cabeça da criança, né? A gente ficou alteradíssima, assistindo o filme alteradíssima, a gente ria horrores. E a gente saiu do filme vindo pra casa, tipo, Motoqueiro Fantasma tem aquele cabelo de fogo, que fica esvoaçando assim em cima, né? A gente botando a cabeça pra fora do vidro do carro pro cabelo ficar assim e curtindo horrores. Eu não sei o que aconteceu aquele dia, não. E na infância, assim, eu tinha primos dos dois lados. Eu tinha o Petros de um lado e o Pedro do outro. Com o Petros, a gente brincava no sítio da mãe dele, de caçador de dominguinho. Me peça pra explicar isso. Eu não sei explicar. Sei que a gente pegava as espadinhas de plástico e a gente saía correndo loucos, com estratégia de se esconder pelas árvores e pedras, para enfrentar inimigos. Que inimigos, você pode me perguntar? Aqueles inimigos que as crianças têm, né? Tem imaginação. Ele que inventou esse nome. Ele tinha uns nomes que ele inventava pra ele mesmo, pseudônimos, sabe? Pra brincadeira. Era sensacional. E com o Pedro a gente brincava no outro sítio, né? Aquele sítio que apareceu no sítio do vlog gripado. A gente fazia muito bolo de lama, cara. Tinha na casa de vovozinha, Darcília, vovozinha. A gente pedia panela pra ela. Ela não gostava muito de entregar as panelas pra gente, não. Mas a gente pegava assim mesmo. Panela e colherzinha. A gente ia, cavava, botava na panela. Fazia bolinho, fazia brigadeiro, enfeitava com as folhinhas, florzinha em cima. Ai, gente, criança, né? Depois, quando que eu fui fazer bolo de lama de novo? Em 2010, 2009, não sei, quando Brendinha, comigo, Brenda, beijo, saudades. A gente fez bolo de lama e brigadeiro, foi maravilhoso. E outras coisas aqui, vamos desenterrar mais coisas. Tem uma caixa aqui cheia de praticamente toda a minha coleção de polis. É essa bonequinha aqui, tá focando. Eu tenho 9 polis, tá? Ai, isso era tão maravilhoso. Tudo roupinha da poli. E essa aqui foi a primeira poli que eu ganhei, que eu lembro que minha mãe foi pro Rio e voltou com a caixinha dessa poli, que ela vinha tipo com uma muda de roupa. E eu fiquei, mano, eu tenho uma poli. Tão bonitinha. E aqui, umas coisas assim, umas pérolas. Eu tinha esse kit de mágica. Eu não sei se tá tudo aqui dentro ainda. Ai, tem algumas coisas ainda assim. Porque a gente não tinha internet e joguinho no celular pra se divertir, né, criança? Né? A gente precisava dessas coisas, assim, mais físicas. Aí tem umas coisas aqui que eu não sei mais pra que serve, no caso. Tem um dedo falso, que é pra você esconder aqui, fingir que você tá com dinheiro escondido. Muito ruim. Quem vai acreditar que seu dedo de uma criança dava 3 vezes o meu dedão? Ainda dá... Horrível. Aí tinha esse negócio aqui de ilusão de ótica, porque eles são exatamente do mesmo tamanho. Só que quando você bota ele um do lado do outro, esse aqui parece maior, percebe? Ilusão de ótica. Ai, gente, bons tempos. Esse aqui era tipo um... Ó, você botava... Nossa, ele tá mofado, tá, meninas? Desculpa. Você botava tipo a carinha do bicho assim. Ai, que linda. Rato borrachudo. Tinha uma varinha mágica. Acho que você ia transformando os amigos em bicho. E esse aqui eu adorava. Que é a trilha do tesouro, que é da revista Recreio. Que era dos Rock Animais. Ah, esse jogo é muito legal, cara. É jogo de tabuleiro, né, cara? Isso não morre. Ó, tem o tabuleiro. Começa aqui e você tem que chegar aqui em cima na caverna ali, ó. Vários desafios de arqueologia e coisas muito loucas. Que saudade dos Rock Animais. Transfer, ainda tem um adesivo aqui. Aí tinha, ó, os personagenzinhos pra você escolher pra ser o seu, né, que vai andar com você. Aí tinha os personagens da história, quadrinho. E aqui, ó, as historinhas, tinha um espacinho pra guardar as historinhas. Ai, que lindo! Vinha na revista uma pedra de argila e você tinha que escavar a pedra pra tirar essas coisas de dentro. Essas coisas aqui, esses artefatos arqueológicos. Era um negócio surreal. Olha esse olho de Horus. Ai, eu adoro essas coisas.
Gente, na moralzinha, olha essas moedas aqui. Moedas de ouro. Tem três. Calendário Maia. Coisas de criança. Ah, tem outros livros, tem outras coisas. Se vocês quiserem que eu desenterre mais coisas de criança, porque aqui em casa nós somos muito acumuladores e temos várias coisas guardadas, comenta aqui embaixo e deixa o joinha nesse vídeo se você gostou. Se inscreve no canal se não tiver inscrito ainda. Me siga nas redes sociais e é isso por hoje, gente. É, adorei revisitar essas coisas. Eu amo olhar coisa antiga. Então, feliz dia das crianças para todos, para as crianças e para nós que sempre teremos a nossa criança interior. E é isso, gente. Assiste aqui um vídeo recomendado. E se inscreve no canal, é só clicar na minha carinha aqui embaixo, tá bom? Eu espero te ver no próximo, um beijo e tchau!